Já estamos sendo apresentados ao time do Vila do Chaves. Talvez você esteja enjoado pra caramba, não aguenta mais assistir Master League, mas eu te prometo, essa será diferentona. Pois é, essa aqui é a nossa anfitriã, ela que vai passar todas as táticas do adversário e todas as novidades. O time do Vila do Chaves tem o time da Vila do Chaves. Só que a gente vai buscar reforços, sim senhor, porque estamos na janela de transferência. O elenco já está sendo apresentado, ó. A Chiquinha ao fundo tem ali vários outros jogadores, o Chaves e o Kiko. Montei mais ou menos o nosso time que joga com três atacantes, cara. E o Seu Madruga, pela idade, vai ser o centroavante, corre menos. Kiko de um lado, Chaves do outro, Chapolin meio atacante. Jaiminho, carteiro, tem Godinez de volante. O homem do saco, que foi a inspiração para eu criar o velho do saco, é o lateral esquerdo. Tem o Nhonho, o professor Girafales, na defesa. E Chiquinha na lateral direita. No gol, sobrou para ele. É preconceito. Sempre o gol. Gordinho, vai pro gol, seu barriga. Eu quero muito que vocês comentem sugestões de reforços. E olha só, pra quem não tá sabendo, cara, temos vários e vários times aí, ó. Tem o time do Naruto, do Homem-Aranha, do Batman, GTA, Mortal Kombat, os memes, personagens de TV. Tem aqui também de jogos, de games, de animes. Tem muita coisa. WWE, UFC, tudo que você possa imaginar. Além de filmes também e outros jogos do PlayStation 2, certo? Séries, políticos, youtubers, tem Fórmula 1, tem tudo. Porém, a gente não tá com muita grana, 8 milhões de euros nos cofres, mas temos uma despesa aí de 4 milhões para pagar o salário da vila e também dos funcionários e tudo mais. E o nosso olheiro é muito ruim. Então, já que vai sobrar apenas 4 milhões, vamos contratar o primeiro olheiro, cara. Não temos dinheiro para esses caras de 5 milhões, mas temos para os de 3. Vamos contratar esse maluco aqui, que é mais ou menos nos quesitos. Grande notícia, fechamos com o olheiro, pagamos o salário de todo mundo, preparador físico, médico, assistente e os jogadores, e ainda sobrou 1 milhão de euro, quase 6 milhões de reais, mais que isso. Tá aí a tabela do torneio, inclusive, cara, nossa estreia contra o Game of Thrones, e se passarmos, podemos pegar Naruto ou Harry Potter. Tá aí, manos, Game of Thrones versus Chaves. Se você tá curtindo esse início de série de Master League e quer continuação a todo custo, explode, arrebenta esse botão do like, se inscreve aqui, ativa o sininho, me siga nas redes sociais. E, cara, sobre o Mundial de Pênaltis nesse patch, eu acho que eu vou deixar pra lá, porque ficou meio enjoativo e saturado só disputa de pênalti. Se vocês curtirem, vai ter até rumo ao estrelato no futuro. Vamos lá, confesso que eu não assisto Game of Thrones, mas quem assiste vai conhecer todos os personagens. Eu tô de olho é no Vila do Chaves. Quem aparece, mano, pede essa Seu Madruga pra arriscar de longe. Bateu de cobertura. Olha o Madruguinha aí, moleque. Camisa 72, que é a casa onde ele morava. Seu Madruga. Tapa pro Kiko, vai lá Seu Madruga, bola esticada no Chaves, devolveu no Madruguinha de novo, bate em cima, olha o Kiko, vai lá, devolveu, Madruga, o Chaves pedindo, Seu Madruga errou o passe. Essa bola é nossa, vai lá, olha o Seu Barriga, mano, tá fininho aqui, mano, buscou bola e tirou, mas vem o adversário de novo, bola perigosa, vai pra bater, boa Godinez, e a Chiquinha sai com o Chapolin. Seu Madruga tá com a posse de bola, o Kiko tá pedindo, vai Chapolin, distribuiu, recebeu dentro da área, marcação em cima, apareceu a Chiquinha, deu o tapa ali, era procurando o Chaves, e acaba o primeiro tempo 0-0. Chiquinha tá veloz na ponta, já passou e esticou pro Chapolin, agora tem, mano, Seu Madruga tá livrinho, pedindo bola deixada pro Chaves! Ele teve a bola, ele soltou a bomba e ele chorou porque essa bola não entrou. Aí o Girafales, professor Girafales, pra bater de longe. Rei da noite, defende. Pode cruzar, levantou bola, subiu sozinho. Seu Barriga só acompanha. Basquinha. Boa bola com o Chapolin, Seu Madruga, chama o Kiko na tabela, passa, passa Seu Madruga, toma boa devolução, ele chegou pra bater agora Seu Madruga, tentou cavar a falta,
Professor Girafales ganhou, Chapolin dominou, tocou, Madruguinha deixou, Chaves fez o corta-luz pro Kiko. Jaiminho Carteiro, corte preciso, hein? Saiu bola com o Kiko, já tem o Chaves, o Godinez passando, disparou Godinez, tá o Chapolin na entrada da área, agora pra fazer, vai Chapolin, pra fora Chapolin, não contávamos com sua astúcia. Jaiminho ganha mais uma. Tocou pro Chaves, aí seu Madruga vai tentando girar, caiu, segue o lance. Vamos passando, o homem do saco tá ali, o Chaves deu uma esperada. Agora é assim com o homem do saco. Tem o Kiko, o Chapolin, o Chaves chegando na área. Bola pro Chaves, de boa, tentou. Corte, erramos feio. O homem do saco desarma novamente, tocou pra entrada da área. Mas o Chapolin não dá, velho. Caraca, mano. Finalzinho da partida, acabou. Fim de papo 0-0, vamos pra prorrogação, moleque. Vai, Godinez, bota a velocidade, Kiko e Chiquinha passando. Bola pra Chiquinha, vai, Kiko. Faz o facão ali pra receber essa bola. Chiquinha trouxe até onde deu, rolou atrás pro Chapolin. Vai, Chapolin, vai, Chapolin. Tá dentro! Gol do Vila do Chaves! Chapolin Colorado! Não contavam com a astúcia dele! Siga-me os bons! Ele tava ligado no lance! Recebeu o bolão da Chiquinha, cortou pro meio! O time do Game of Thrones já tá exausto em campo! Bola na rede é 1-0! E vamos aproveitar para fazer uma mexida, né? Seu Madruga acabou o gás dele, mano. Vamos colocar ali no ataque, a gente não tem opção no time titular. Mas vamos meter o seu Furtado. E, cara, o Chapolin também cansou. Vamos colocar a Dona Neves para ser meia atacante. O Kiko vai sair também. Vamos colocar a Bruxa do 71. Ó, vai ter mais um ataque, hein? Olha o Chaves. Bruxa do 71 dominou, tentou de colocada. Por cima não dá, termina o primeiro tempo. Nhonho de cabeça pro homem do saco. Ele desce, Dona Neves pede no meio, domina atrás, agora pra bater, prepara, acha espaço, vai Dona Neves, defendeu! Jaiminho Carteiro na batida, vamos ver se ele levanta ela na moral pra Bruxa do 71, Godinez pega a sobra, tem domínio, já mete o calcanhar aí pra Dona Neves, tocou no Chaves, agora passou seu Furtado, vai, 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 limpou, jogadaça do seu Furtado, que golaço! Gol da Vila do Chaves, seu Furtado, Bruxa do 71, foi lá dar um abraço nele e saca como foi, moleque. Bola tocada, o Chaves viu, seu Furtado fez uma jogadaça, deslocou e bateu de cavadinha por cima. Grande lance, mano, lance espetacular, o melhor até aqui. 2-0, a gente vai passando de fase. Game of Thrones tem mais uma chance, seu Barriga, mergulha ali no cantinho pra pegar essa bola, bate ela pra frente, fala pro seu Madruga, pague o aluguel, fim de papo, mano, 2-0. E o melhor em campo foi o Chaves, deu assistência aí de segundo gol, nota 8 pra ele, o Chapolin fez 1 e olha quem tá passando aí pra próxima fase. O nosso adversário já tá definido, cara, vamos enfrentar o Naruto, que eliminou o Harry Potter. Vai ser um jogaço, vai ser muito maneiro e vamos dar sequência a mais vários jogos aí no próximo episódio, mas é claro, se vocês curtirem, só depende de vocês e a gente quer buscar sim reforços, comentem várias sugestões aqui, lembrando novamente que só depende do seu apoio para essa série continuar. Fortalece o trampo, tamo junto e até a próxima. Olha a nova chuteira aí pro Chaves.